Fala pessoal, Sharktus, né? Chegando para mais um vídeo aí da DLC do The Tale Mask, aí do The Hidden Treasure of Area Zero DLC do Pokémon Scarlet, tá gente? E hoje vamos continuar episódio 3 com o Festival das Máscaras, mano. Será que agora veremos o lendário ou não vamos ver ainda? Vamos ver. Vamos começar o festival aqui. Pulsa abanando de calor, eu tô quase me abanando também porque tá calor pra caramba aqui em São Paulo. Duskull! Chimeco, máscaras! O bichinho tá ali já, na espreita. Ele que também tá com a máscara, a verdinha. Na real, a máscara que a mina tá usando, velho, acho que é a do macaquinho, nem é a do lendário, velho. Então esse é o Festival das Máscaras. Hoje é só o primeiro dia, vai continuar durante um tempo. Ela aposta que não tem nenhum festival tão grande assim em Paldia, certo? Isso é verdade. Que da câmera é tão boa quanto qualquer uma das grandes cidades. Apenas ignore ela. Ela vai tirar uma foto pra gente se lembrar dessa noite pra sempre. Tirou a foto. O festival é para honrar aí os três leais e corajosos heróis de Kitagami. Foram que protegeram do Ogro Mal. A maioria usa, né, a máscara dos três leais, mas o irmãozinho dela usa o do Ogro, né? Ele riu dela porque ela não sabe nada sobre o ogro. Ela disse que sabe as lendas melhor do que qualquer um. Acho ousado da parte dele rir da irmã mais velha. Desculpou aí com ela. Diz que ele é um bebezão ainda. Um bebezinho no caso dele. Por isso que ele acha que o monstro terrível é legal. Ele gosta do ogro mais do que os três leais, sei lá. Let's go. Tá, ele vai na barraquinha das maçãs doce. Será que agora eu consigo item pra evoluir o Appling? Vamos ver. Candy é. Pô, não, só item mesmo. É pra piquenique, né? Pelo jeito. Enfim, para aumentar a questão de captura, encontro, pipipi, blá blá blá. Pediu duas. O cara vai dar lá para ele. Provavelmente vai me dar um. A avó dele deu dinheiro para ele poder comprar. Ele ama maçã doce. Maçã caramelada, sei lá. Aí já tá falando, né, que tem um Pokémon que se parece com isso. Que é a Weppling lá. Que é uma Pokébola ali dentro.
É. Consigo invocar o bicho? Não consigo. E não dá pra dar a volta agora, então depois eu pego. Mas é um TM ali. Subindo. Onde é que o menino foi parar? Ué, eu passei? Ele aqui? Ele aqui, beleza. Yes. Sim. Ok, eu vou participar de algum joguinho pelo jeito. Tá, o score máximo da Carmine foi 6.390. Vamos ver se eu consigo fazer melhor. Nem sei como é esse joguinho, mas vamos tentar. Se carregar o jogo, né? Tá, tá carregando. Ok. Ogreos, this is a game that has been played most thousands long ago. Gather up lots of berries, bring them to the berry table to try to earn yourself a high score. The playing field is done for different colors. Pop this balloon to collect the berries inside them. There are also four different colors of berry table at your home base. Place one of berries on. Tá, o R no caso que é... Então eu tenho que estourar os balões, pegar as berries, colocar no cesto e impedir que o Grident pegue as berries. E é só apertar o R pra afastar eles. Ok. 2, 3, 2, 3. Ok. Na real, não precisa pegar. Onde é que tá o bagulho? Dash, velho, esqueci que eu tenho. Eu jurava que tinha como correr mais rápido, mas eu não lembro como que faz, né? Tem que apertar o analógico, 6, 5, 4, 5. Já tem que apertar o analógico. Cadê o verde? Ok. Oito, sete, sete, oito. Beleza.
What? Carai, mano, faltou um... Precisa... Nossa, quase não vai. Que loucura. Mas deu pra limpar, beleza. Ganhamos o joguinho? Ganhamos. Ah, e dá uns bagulhinhos. Esse aqui dá pra resetar ou upar, na verdade, os EVs dos Pokémon. Só não sei quantos pontos cada um daqueles negócios dá, mas... É pra isso. XP Charme. Ok, pra aumentar a experiência, legal. Ficou putinha porque perdeu o recorde. Ok, ali tá o lendário, já achei estranho. E vamos lá ver. Finalmente, lendário! Parece uma pessoa, mano. Da hora que o sapatinho dela, o que é pra segurar os dedinhos, é uma planta, velho. Bom. Uma criança está encarando você por trás da máscara. Vou elogiar a máscara dele. Ficou feliz. Ficou ofendido que a menina falou, tá correndo. E eu tenho que correr atrás dele, vamos lá. Ih, cutscene. Correu? E a máscara? Fiquei, achei o nome do jogo. Já era, será, gente? É isso? Acabamos por aqui. Não, gente. É o Gerpondo o nome do lendário. Ele não acha uma criança, correu por montanha. Agora ela se tocou que pode ser o ogro. Já contei a verdade. A menina já falou: não, para. Tá meio que enganando, falando: não era nada, não, relaxa. A menina achou que era brincadeira.
Ele vai voltar pro festival, então nem ligou pra o que aconteceu. Então, ela tá com medo de se sentir mal por não ter visto o ogro, sendo que eles viram, tá ligado? Então por isso que ela decidiu mentir, falando que não viu porra nenhuma. Ela quer manter em segredo tudo o que aconteceu. E não mostrar a máscara pro irmão dela. Ok, então agora tem que falar com o molequinho. Ainda não posso montar no Miraidon. Voltar pra casa, provavelmente vai virar o dia e a gente vai atrás do Ogerpon, ou da última placa, né, no caso. Chovendo, louco. Aí está você, Shark. Ué. Não é só porque a gente não combinou de se encontrar que você pode ficar me deixando esperando? Como assim, porra? Como é que eu vou saber que você está esperando se você não combinou de encontrar? Tá, o que você quer conversar? Não, não contei. Seu irmão, nada. A gente vai falar com o vô dela sobre o que aconteceu ontem, porque ele manja bastante das historinhas. Ok, então vamos lá falar com o vô dela. Cadê a casa do véio pra cá? A mina expulsou o moleque pra eles poder conversar com o vô. Coitado. Ela ficou putinha porque o moleque chamou ela de idiota, talvez? Seria a tradução, sei lá. Jerk. Agora contar pro velho o que aconteceu, mostrar a máscara pra ele, cadê? Aqui. Contando que a gente esbarrou no ogro ontem, a gente tentou falar com ele, mas ele derrubou a máscara. Ele vai contar a historinha agora pra Carmine.
do que realmente aconteceu. Ué? Ao contrário? Tá, o nome do lendário é Ogerpon. Verdadeira história passada pela família por gerações. Tá, eu já tava falando, mas pode continuar. Beleza, pode continuar. Vai ter cutscene? Não vai ter. Essa história foi passada pela família, de boca a boca. Ele aprendeu através do pai dele. Uma história que não deve ser contada com o resto da vila. Não pode contar para os outros. Ok. Há muito tempo atrás, um homem e um ogro vieram para Kitakami de uma terra distante. As pessoas da vila temiam eles por serem diferentes deles, né? Do povo da vila. Tanto o homem quanto o ogro. Então eles recusaram que os viajantes chegassem perto da vila. O homem e o ogro ficaram tristes pelos pessoal da vila não deixarem eles serem bem-vindos, né, na vila. Mas eles eram felizes só por ter um ao outro. Então eles ficaram de boa na caverninha da montanha. Só tinha uma pessoa que ficou com dó, né, dos dois viajantes, que era o cara que fazia máscara na vila. Ele fez várias máscaras para o homem e o ogro. As máscaras eram trabalhos brilhantes, que estavam cheios de pedrinhas que o homem trouxe de um lugar distante. Provavelmente as pedrinhas terastalais. Vestindo as máscaras, o viajante podia esconder suas verdadeiras faces e se misturar com o povo do vilarejo. Então eles ficaram felizes, eles agradeceram pelas máscaras e pela bondade do carinho. Então o homem e o ogro começaram a participar secretamente dos festivais da vila. Então eles começaram a chamar a atenção por causa das máscaras super brilhantes. E aí os boatos dos dois carinha com a máscara começou a viajar até através de terras distantes. Mas esses rumores de máscaras brilhantes atraem mais do que curiosidade inocente. Um grupo de pokémons, como é que fala, greedy, ambiciosos, acabam chegando na terra de Kitakami, por conta dessas máscaras. Eles entraram na caverna, onde o ogro e o homem viviam. E tentaram fugir com as máscaras, né? Roubar as máscaras dos caras. E o homem conseguiu ficar com uma das máscaras, mas as outras três, pelo jeito, foram roubadas. Mas ele não era forte o bastante para proteger todas. Os pokémons roubaram as outras três máscaras.
Muitas horas depois, quando o ogro retornou à caverna, ele achou o lar dele arruinado e tudo que estava lá era sinais de batalha e a máscara verdinha. O ogro putaço botou a máscara, desceu pra vila pra procurar o amigo dele e achou os três pokémons gananciosos se gabando pelas máscaras roubadas e derrotou os três, ok? Os moradores não tinham ideia do que estava acontecendo, o porquê estava acontecendo. Tudo que eles viram foi a fúria de um ogro. E eles fugiram com muito medo. E aí eles pensaram que os três que apanharam era porque estava protegendo a vila do ogro. E para honrar o sacrifício deles, chamou os três dos três leais e trataram eles com carinho. E aí o ogro, machucado e fraco, retornou pra caverna sozinho e com muita tristeza. Tadinho. E o ogro morreu? Cara, tomou o pau dos Pokémon e fez. A mina tá louca pra contar pra todo mundo a verdade, tá puta pelo que aconteceu. O povo do vilarejo acredita na própria versão da história. Eles veneram, né? Os três leais, o Raul, o... Como é que eles iriam reagir, né? Caso fosse contado que os três que eles ficam venerando, na verdade, são três cuzões. Eles ficariam putaços, exato. Aí o ancestral deles... Ele tentou falar a verdade pra eles, mas ninguém acreditou. E ainda foi perseguido, né? E ele só ficou quieto e contou a história verdadeira para a família dele, é isso. Então o moleque meio que sentia, né, que o Hugo era bom, mas ele tava certo no final das contas, né? Só que ele não sabe da história verdadeira. E aí o vô dele prometeu contar quando tivesse no tempo certo. E aí pediu pra não contar a história pra ninguém. Eu contava, mano. História muito boa, velho. Pelo menos ele só ia ficar mais feliz ainda que o ogro é bonzinho, tá ligado? E agora ela tá louca pra devolver a máscara pro Ogrepon. Vai ficar com a máscara por enquanto. E provavelmente a gente vai pro terceiro lugar lá das placas. Mas o moleque ouviu tudo, é isso. Agora vamos ver como ele vai reagir nessa história inteira. Então ele vai arrumar a máscara enquanto a gente vai matando o tempo. E a gente vai se encontrar com Kira.
Onde é que ele tá? Frente. Ué. Passei? Tô dentro da casa? Ah, tá aqui. Tá perguntando o que a gente tava conversando. A gente vai desconversar. E a gente agora vai ver a terceira plaquinha lá, contando a história falsa, no caso, né? Tá decepcionado, tipo, porque a gente não tá contando pra ele a verdade, sendo que ele ouviu tudo. Então vamos voar agora pra perto da onde a gente estava. Que é... Cadê o vídeo? Pra cá. Não é possível pra não vir pra cá. No... Tem um teleporte aqui perto, mano. Meu Deus, aqui é o mais perto possível. Ok. Então, beleza. Vamos lá. Vamos continuar, então. Seguindo para este lado. Até chegar na terceira placa. Caramba, quem diria, né, velho? Não esperava que fosse ao contrário a história. Né? Embora até pela tipagem faz sentido, né, mano? Normalmente os Pokémon Poison são meio carinha de traíra, tá ligado? E o Ogerpon é muito bonitinho. Tipo, o Ogerpon sem a máscara, no caso, né? A máscara dele é meio assustadora. É muito bonitinho pra ter cara de vilão. Eu nem sei se estou indo para o lado certo. Será que estou indo para o lado certo? Tô, só tenho que ir mais para a esquerda. Espera aí, se eu quiser assim. Ok, agora foi. Será que nessa montanha tem alguma coisa diferente? Vamos ver. Vulpix. Aqui pelo menos não. Deixa eu descendo então. Sorte que ele aguenta, porque eu caí de cara. Se eu tiro o vento. Que eu não te tenho. Só que saiu de canto, normalzinho mesmo. Que o nos pés, se pau nos pés também não estava no jogo. Beleza, Sanchuru. De fato, ele não tá. O Mudbray tá aqui, não leva um Gligar? Cadê? Quase certeza que eu vi um Gligar voando. V
comum também, o Jararanga. Só que não é o comum, né? É o primeiro. O Bombidinho me pegou. Mano, eu vou dar na cara dele só pra ele... Vai ser cometido? Caralho, não matou. É porque ele é voador e Dark, faz sentido. Por algum motivo eu pensei que ele era de pedra. Mas é só a habilidade lá que transforma o golpe dele de pedra mais forte. Venha. O Jungmon. Jungmon. E vai ficar de graça. Vou dar rank. Tá capturado desse jeito. Se não for de primeira, sai entre de mim. Pelo jeito vai ser meio difícil. Já tá com um moveset meio bacana, né? Outrage, Dragon Dance. Meio pesado esse moveset, tá? Cara, não quer ficar, né? Na Acrobat Smart? Não morre, perfeito. Nossa, deixou quase com um. Perfeito, perfeito. Difícil aí pegar você. Tá de graça, tá de graça. Ele só não pode dar outrage e ficar confuso. E se bater, no caso, né? Thank you. Thank you, thank you, thank you. Mais um. Gligar, né? Gligar mesmo. Vem, Gligar. Gligar que também está de volta. Boa. Foi mais fácil. Beleza. Quem mais aqui eu não tenho? Luxio. O Mudbear já tem. Acho que daqui foi todo mundo, se for. Por aqui. Churu. Cheguei onde devia chegar. Uma caverninha, alguns dos pés. Slash. Eu sou do paradaço. Peraí, corre esse aqui.
Beleza, vamos ler logo a última placa. Segue, burrinho. Perder a porra do cara, não é possível. Ele tá ali do lado da placa, meu, é isso? Cara, que sacanagem, velho. Vai, vai logo, Kyo. Vamos ver se eu consigo te derrotar antes do bicho ir embora. Olha isso, ele tá ali, ó, sentado, esperando. Cara, vai ser muito troll se ele fugir, mano. Olha isso, que absurdo, cara. Que agonia. A porra do Shiny Glarga na minha tela e eu não posso ir pegar. Meu Deus do céu. Diplie. Diplie é a maçã lá. Mano, essa habilidade é muito boa, tá? Abaixa evasão, mano, do povo. Ué, não era pra ser super efetivo essa porra? Isso aí é dragão? Formado, velho. Fica. Tem esse mais um. Quem é o último desse, né? Ele tá mais rápido? Você. Olha o Shine ali, velho. Puta que me pariu, mano. Essa porra vai fugindo, vai. Vai fugir, mano. Tô sentindo que acabar a partida ele não vai estar lá, mano. Sobreviveu, que mentira, velho. Ah, mano, que agonia. Você vê uma figura fantasmagórica se aproximando por você fora da vila no luar? Tenha cuidado.
Põe a máscara na hora e esconda sua face. Faça isso e seja uma sombra. Não, e caso a sombra seja um homem ou um monstro, vocês vão passar por cá. Você e o monstro vão passar um pelo outro de boa, porque os dois são usuários de máscara. Se você encontrar com a sombra, quando você não tem nenhuma máscara, então reze para que seja só um homem. E se for, você vai viver para ver outro dia. E se lembrar de nunca esquecer sua máscara de novo. Mas se for um ogro, você vai encontrar seu fim. Assim como todos os humanos que o enfrentam encontram. Uma vez que ele vê sua face, sua alma será guivada. Será perdida, sei lá. E você nunca retornará para vê-lo. Caralho, que drama, velho. Você não tem nada disso, tá ligado? E os dois sabem disso. Ah, nos velhos tempos, todo mundo tava com a máscara. E quem fazia essas máscaras era um tatatataravô dele ou algo do tipo. Quem não acha que é verdade esse negócio do ogro roubar as almas, mas é verdade que ele fazia as máscaras, o tataravô dele. Ele tem muitas gerações, tem esses caras que fazem máscara, inclusive o vô dele também. Os ancestrais dele tiveram a ideia de fazer esse festival. Ele não gosta do que está escrito na placa, porque o ogro parecia muito assustador, todo mundo fica com medo dele lá na vila. Mas ele tem certeza que o ogro só esteve sozinho esse tempo todo. E ficar sozinho desse jeito, ser tratado como forasteiro, aí que vai tirar a última fotinha. Ele já tá meio tristonho com a história toda. O Gui Murrinho saiu na foto. Meu Gligar tá lá ainda! Ele vai voltar pra casa. E cadê meu Gligar? Tá aqui! Não, velho, não é possível. Thank you! Porra, mano, se você fugir, seria muita sacanagem, cara. Era muita sacanagem se fugisse, velho. Porra. Não é possível. Nossa, velho. Esse aqui quase foi uma sacanagem enorme, tá? Vai pegando, pegando, pegando. Você tá maluco. Ok. Shine garantido. Historinha feita. Vamos ver só se tem mais alguma coisa por aqui. Acho que foi tudo feito. Agora o mapa nos diz para ir para onde? De volta para cá. De volta para cá, então vamos voltar. Vamos nos curar.
E vamos pra onde tivemos aqui, aqui pra dentro? É, pelo jeito. Com você? Não, é, tem que fazer o que então? Só descansar? Acho que sim. Era só isso. Vou encontrar a Carmine agora. Lá na casa dela. Consertar a máscara, mas ele precisava de mais um material para fazer o trabalho. O Crystal Cluster, lá do fundo do Crystal Pool. A gente poderia retornar a máscara do jeito que tá, mas ela acha que o Ogerpon ficaria muito mais feliz se tivesse arrumado direito. Então bora pegar essa porra desse cristal pro Ogerpon dormir feliz. Moleque acordou. Tá meio bravinho. Saiu vazado. E a gente vai ter que... Eu já passei lá, né? Foi aquele lugar que eu fui que não salvou, mano. Mas a gente vai lá de novo, não tem problema. Não tem problema, não tem problema. Mas isso vai ficar pro próximo episódio, gente. Então, obrigadão aí por ter assistido. Valeu, é nóis. Próximo episódio, vamos pegar o cristal pra consertar a máscara. Valeu!